7. Esse acontecimento será um grande evento, uma grande alegria para todos aqueles que a Virgem Maria estava presente nesse dia e naquele lugar, e que trará a constância de que isso se trata de um dom que vem diretamente do céu. Este será o sinal que ajudará que muitas pessoas com o coração endurecido possam se converter a Deus.
ansiosos para chegarmos a todos aqueles que estão conosco no caminho da salvação e nessa circunstância atual que estamos ante uma grande responsabilidade para poder ajudar aqueles que se encontram desprovidos de conhecimento de espiritualidades e estão necessitados do amor de Deus. Que Deus bendiga a todos vocês que escutaram essas palavras. Estes foram os relatos de Padre Peter Lijubic, o sacerdote que irá revelar os 10 segredos ao mundo. A paz de Cristo esteja com todos vocês.